Em Governador Valadares, várias instituições se organizam para o tradicional desfile cívico de 7 de setembro. Às vésperas do 7 de setembro, os ensaios para o desfile cívico em toda a cidade estão nos ajustes finais. Na Escola Municipal Adélia Ribas, no Planalto, os estudantes fazem os últimos alinhamentos com os professores. A turminha está afinada e ansiosa para a quinta-feira. A Isabelle Vitória, do terceiro ano, é um dos alunos que não vê a hora de apresentar no circuito tudo o que tem aprendido nos últimos meses na fanfarra, ainda mais por ser o primeiro desfile que ela participa. Eu estou muito com o coração muito acelerado, assim, que eu estou muito ansiosa, porque esse é o meu primeiro desfile, então a barriga começa a... Eu não sei explicar. A gente treme, assim, a gente começa a arrepiar porque é a nossa primeira vez. Aí a gente sente um pouquinho de vergonha, mas a gente vai se acostumando e passa. Ela tem um motivo ainda maior para tanta ansiedade. Porque eu queria que meu pai orgulhasse de mim. A Lara Gabriele, do oitavo ano, também está empolgada. A aluna já faz até planos para o pós-desfile. Já quero mexer com outro instrumento, trompete, piano e vários outros, porque eu amo tocar, gosto de música, amo música, então está sendo muito divertido. A diretora afirma que todo o esforço e desafio de fazer acontecer o desfile, antes mesmo de ver o resultado final, já valeram muito a pena. A gente pega esses meninos aqui no início do ano sem saber pegar numa baqueta, num instrumento. E aí, assim, com um período muito curto, eles começam a fazer esse show todo aí, dominam e conseguem arrasar. Tanto eles, como os meninos das apresentações, da prática assistência, as meninas do balé, os meninos do projeto. O que eu estou falando aqui não descreve o que eles vão fazer lá.